sumida Lorena. E eu sou a sumida Gabi. Mas nós voltamos para a alegria de todos. Voltamos. Gente, a gente tava sumido, porque aconteceram problemas técnicos na mesma nossa editora. E gravamos vídeo no celular da criatura que nos fala, e aí não conseguimos passar os vídeos. Para todos os vídeos estavam lá. E aí ficamos sem tempo por questões da faculdade. De trabalho, de treinamento, a Lorena não tava vindo pra cá. E aí os vídeos que a gente gravou, perdemos, infelizmente. Mas regravaremos eles pro ano que vem, porque ficaram muito legais os temas. Falando em ano que vem, esse é o nosso último vídeo do ano, minha gente. Por quê? É Natal! Peraí. É Natal e a gente tá aqui pra desejar um feliz Natal pra vocês. Feliz ano novo. Vocês têm um ano cheio de paz e bênçãos, né, amiga? Exatamente. E até porque nós vamos entrar de férias, né, amor? Sim. Vamos viajar, né, amor? Sim. E a Gabi vai ficar, né, amiga? Sim. Sim. Não, mas eu vou ficar bem feliz com a minha família, tá bom? Gente, então é isso. Nós aparecemos pra pedir desculpas pra vocês por terem sumido, mas nós vamos voltar. E pra fechar esse ano, já que vocês ficaram muitas semanas sem vídeo, nós preparamos, quer dizer, nós ganhamos. Ganhamos! Total. Então nos vemos ano que vem e nos vemos no próximo ano. Um beijo e até a próxima! Era uma vez um canal que os vídeos era bom. Tinha o Bruno, a Lorena, a Gabi, era a maior diversão. Mas foi no mês de novembro que começou toda essa complicação. Bruno não conseguiu passar os vídeos pra o PC fazer a edição. Era uma vez um grupo de WhatsApp que eles criaram pra ficar mais fácil o contato e os inscritos dar mais sugestões de vídeo. Mas depois que Bruno parou de enviar os vídeos lá pra o YouTube, esse grupinho tá parecendo um cemitério cheio de defunto. O que será que aconteceu com o canal das cegas em ação? Eu já tava acostumado toda segunda ter um vídeo engraçado. O que será que aconteceu com o canal das cegas em ação? Eu já tava acostumado toda segunda ter um vídeo engraçado. Vamos fazer. Alô, inscritos, vamos fazer um protesto no Facebook. Vamos pedir a eles as repostagens dos vídeos lá no YouTube. Se eles não sabem, eles são muito importantes pra toda essa nossa classe, pois eles mostram sempre com muita alegria as nossas dificuldades. O que será que aconteceu com o canal da
das cegas em ação. Eu já tava acostumado, toda segunda ter um vídeo engraçado. O que será que aconteceu com o canal das cegas em ação? Eu já tava acostumado, toda segunda ter um vídeo engraçado. Era uma vez um canal que os vídeos eram bons.